de volta com o seu Aqui Tem. Muito obrigado pela tua companhia, pela audiência. Você dos quatro cantos da cidade, aquele abraço. E nesse bloco eu começo muito bem, te dando dicas de compra, de economia. Eu estou no Castelinho Materiais de Construção, que no varejo, no atacado, ninguém vende mais barato. Três lojas para melhor te atender, duas lojas aqui na Avenida Grande Circular e o centro de distribuição, que fica no Santa Etelvina. E nesta loja, o gerente Wellington está te aguardando hoje, sabadão, para cobrir oferta e para você comprar aquilo que você está precisando para sua reforma, para sua construção. Você encontra em um só lugar. Forma de pagamento, 12 vezes nos cartões. Então chegou a hora de economizar, chegou a hora de falar de revestimentos. Olha só, senhoras e senhores, esses modelos para você ter aí na sua reforma, na sua construção. E esses lindos aqui, ó, esse revestimento para sua cozinha, você vai encontrar só aqui no Castelinho Materiais de Construção. Gostou, né? Eu sei que você gostou. Essa variedade, essa quantidade, essas novidades, você só encontra aqui no Castelinho. Esses listelos aqui, ó, olha só, gente, que coisa maneira, bacana. Esse listelo você vai encontrar aqui no Castelinho. A unidade sai a R$6,00 para você ter aí na sua cozinha. Tem esse modelo, esse outro modelo para sua cozinha ficar perfeita, bonita. Agora atenção, muita atenção, tá nos assistindo agora, hoje é sabadão. Quer ganhar R$100 em vale-compras? Envie agora mesmo, tá aí, ó, esse chacão aqui, ó, de R$100. Envie o seu WhatsApp para o número 993-99-1667, 993-99-1667. Valendo R$100 em vale-compras hoje no Sabadão da Economia, no Sabadão de Aqui Tem, aqui no Castelinho. Segura aí que tem mais ofertas e promoções para você. Nós temos aqui o revestimento porcelanato a partir de R$52,99 na super oferta e promoção. Tem esse modelo, tem esse outro modelo também de revestimento. Olha esse aqui, negro, né? Preto, que bacana. E esse outro modelo, senhoras e senhores, esse é o 45x90 de R$42,59. E aí, já mandou a sua participação valendo R$100 em vale-compras? Ainda não? O que você está esperando, hein? Pega o celular, eu espero. Pronto. Pegou o celular? Agora envia para o número que está na tela, que é o 993-99-1667. 993-99-1667. Tá chegando as participações aí, ó. Você concorrendo a R$100 em vale-compra hoje, sábado, aqui no Aqui Tem. É claro! Nós temos aqui os gabinetes aqui na super oferta e promoção a partir de R$39,00. Isso mesmo, a partir de R$39,00 você vai encontrar aqui, ó, esse kit aqui aí com 5 peças. Bacana, né? Pois é, só aqui no Castelinho Materiais de Construção. Esse custa R$40,00, super oferta e promoção. E tem um branco também aqui, senhoras e senhores, também de R$40,00. Legal, né? Variedades, novidades, você só encontra em um só lugar, aqui no Castelinho. É o seguinte, senhoras e senhores, na tela esse gabinete. Dá uma olhadinha nesse armário, é um kit completaço. Esse kit você vai encontrar hoje. Coloca na tela, Mônia. Olha essa oferta e promoção, R$810,00. Só hoje aqui no Castelinho Materiais de Construção. Não é que tá barato? Agora vem comigo. As mesinhas também de centro aí que você precisa pro seu escritório, seu apartamento, quarto do seu filho. Olha as cores. Você vai encontrar de R$227,00. Olha o design dessa mesa, gente. Mesa de centro, né? Serve como criado mudo também, R$227,00 na super oferta e promoção hoje aqui no Castelinho. Hoje é aniversário de Manaus e você precisa ter o melhor na sua casa. Você precisa se presentear comprando esses lindos armários que nós temos aqui no Castelinho Materiais de Construção. Aí você escolhe a cor, você escolhe o modelo. Por exemplo, nós temos este armário. É uma cozinha completa, senhoras e senhores. Olha aí, para você organizar toda a sua cozinha. Tem armários aqui também. Olha aí, ó, para você usar como uma dispensa, né? Esse armário completo também aqui, ó, com esse espaço gaveteiro também, gavetões que você vai encontrar aqui. Você sabe quanto, senhoras e senhores? Você vai pagar R$765,00. Isso mesmo. Coloca na tela e carimba esse preço. R$765,00.
Compre, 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 compre no Castelinho Materiais de Construção. Gostou? Eu sei que você gostou. Segue a gente no Instagram, também no Facebook e o nosso número do WhatsApp para você tirar todas as suas dúvidas e informações tá na tela. Agora é o seguinte, a partir de agora, no programa Aqui Tem, eu tenho uma dica, sim, dica para você realizar o seu sonho. Para você que precisa comprar sua casa, seu apartamento, eu tenho essa dica, trazendo essa dica e facilidades para você diretamente da Estilo Imob. Isso mesmo! E eu tô te falar, viu? As condições, a facilidade para você realizar o seu sonho. Aí compra um apartamento, compra uma casa com a Estilo Imob e vem decorar ela, vem reformar ela com Castelinho Materiais de Construção. Gostou? Casou? Então pronto! Corre pra cá! Seguinte, roda a vinheta que eu tenho dicas especiais pra você diretamente da Estilo Imob. Gira aí! Sábado muito especial, agora chegou a hora de falar de realização de sonho. Sim, o seu sonho de ter o seu canto, a sua casa própria, o seu apartamento. Que bacana, né? Você se libertar do aluguel e comprar aquilo que é seu. E olha esse time, Gabriel tá comigo e a Gra, estamos escalados para falar para você que chegou o dia, chegou a hora da oportunidade com estilo, não é isso, Gra? É isso mesmo, Emerson, como eu sempre te falo. Vamos sair do aluguel, vamos pagar o que é nosso, né? E nada melhor do que comprar o seu imóvel com estilo e a Morar Mais. E hoje a gente está com o Gabriel Muniz, que representa a Capital e Morar Mais, que vai dizer para a gente os produtos que a gente tem para enquadrar naquela faixa de renda a partir de R$ 1.600, parcelinhas de R$ 499. Eu não acredito, coloca isso na tela, R$ 499, é isso mesmo? É isso mesmo, do QR Code que está passando no teu vídeo, você vai falar com um de nossos consultores, agora é muito importante, manda a documentação, eles vão te dizer o que precisa para aprovar teu crédito. Acredita, manda a documentação e a gente vai ter o maior prazer em te orientar a fazer a aquisição do teu imóvel. Agora, Gabriel, nós estamos aqui num decorado maravilhoso, né? Já para começar, né? Para quem está nos assistindo agora, ter uma ideia de como vai ficar o seu apartamento novo. Exatamente, Emerson, né? Nós estamos aqui no decorado da linha Smart, né? Da construtora Capital e Morar Mais, com a Estilo, né, Imóvel, aqui da, representando pela Graciete. Nada melhor do que você morar bem, com qualidade de vida, tá saindo do aluguel com grande estilo, né? Consulte aqui, como a Graciete falou, está passando aí o QR Code na tela. A Estilo está apta, né? É uma das imobiliárias parceiras nossas, forte aqui no mercado. Nós temos parcelas a partir de R$ 499, como ela esse falou. Esse lançamento aqui, e, né? Olha aí! Oportunidade, é a última oportunidade, tá? É o queridinho da cidade. O Smart Vista do Sol 3, Smart Vista do Sol 1 e Vista do Sol 2 100% vendido. Então essa é a última oportunidade realmente para você que quer morar bem, morar com estilo, numa localização privilegiada, com vários acessos, né, às vias da cidade de Manaus, com uma entrada de R$ 499 também, que pode ser parcelada em até duas vezes no cartão de crédito sem juros e parcelas de financiamento a partir de R$ 499 também. Hoje é o dia de você realizar o seu sonho. Eu sei que eu tô falando é com você. Então, manda agora uma mensagem de assim, quero realizar o meu sonho. Chegou o dia, chegou a oportunidade. É sábado, não é do nada que eu estou na sua tela com a Gra e também com o Gabriel te dando essa oportunidade para você realizar o seu sonho. Ei, vamos comprar? Vamos comprar, aproveita esse feriado, sai de casa, vai até a gente, manda uma mensagem. Se não quer ir pessoalmente, manda mensagem, os consultores vão te orientar. Vamos passar a relação de documentação que é necessário. Agora é importante, manda mensagem e segue a orientação do consultor, porque só assim a gente vai conseguir aprovar teu crédito. É seguro, tá, gente? Não é fraude. Trabalho sério, a documentação é enviada para a Caixa Econômica. Então, faça isso. Vamos tentar. Chegou a hora, chegou o dia! Faz o seguinte, Gabriel, vem aqui comigo, Vamos aqui que nós vamos mostrar um outro apartamento. Vem, Gra, também. Vamos mostrar um outro. Vem.
mais uma dica pra você. Você tá gostando, né? Que imagens lindas, né? Pois é, esse aqui é um lançamento também. Exatamente. Nós estamos lançando com exclusividade aqui nesse momento mais um sucesso da linha Prime, tá bom? Dos criadores do Prime Arena, estamos lançando agora, nesse sábado, o Prime Mosaico, tá? Que vai ficar no bairro planejado que mais cresce em Manaus hoje, que é o Parque Mosaico. Maravilha! Vamos mostrar, mostra! Esse apartamento pode ser seu, não é isso, Gra? Só entrar em contato com a gente agora. Pode sim, você tá vendo. Entre em contato com nossos consultores, o QR Code tá aqui, ó, tá passando. Hoje é feriado, mas eles estão de plantão, estão dispostos a lhe atender. Antecipe-se, manda sua documentação, já reserva, porque quem compra no lançamento escolhe a unidade, quem compra depois vai comprar o que tiver. Pronto, senhoras e senhores, QR Code está na tela, o nosso endereço também, para você entrar em contato com a gente. Gabriel, muito obrigado pela tua participação. Eu que agradeço, viu, Emerson? É um enorme prazer para a Construtora Capital e Morar Mais estar fazendo parte desse projeto também, né? A Estilo Imob, junto com a Gracete, é um parceiro muito forte nosso. Eles estão aqui todos os meses aqui, né, batalhando, empenhando a realizar o sonho da casa própria para várias pessoas da cidade de Manaus. Seguinte, hoje, dia 24 de outubro, aniversário de Manaus, que maravilha! Terra boa, né? Terra do sol! É o seguinte, deixa uma mensagem em nome da Estilo Imob também para todo mundo aí que é manauara, que é de Manaus. Gente, é com muito prazer que a gente está hoje aqui trabalhando, mesmo sendo feriado, porque pra gente não importa ser feriado, se é um dia comum, o importante é trabalhar e ajudar todos os manauaras a realizar o sonho de ter a casa própria. Então, parabéns, Manaus, parabéns para todos que moram nessa cidade linda, agradável, com muito trabalho. Para quem quer trabalhar, temos trabalho. Então, assim, esse é o lugar para se morar. Tem coisa melhor do que morar em Manaus? Não tem. Estilo Imob é manauara. Cresceu aqui, está aqui e gera emprego para os manauaras. Então, é muito bom estar fazendo parte de tudo isso. Parabéns, Manaus, parabéns para todos nós. Gabriel, aquela mensagem especial nesse sabadão. Vamos lá. Quero agradecer novamente em nome da Construtora Capital e Morar Mais e dar os parabéns a essa cidade maravilhosa, né? Que eu sou daqui de Manaus, tenho orgulho de ser manauara, né? E aqui é uma cidade em pleno crescimento e a gente tem muito ainda para crescer junto com essa cidade. Então, parabéns Manaus, parabéns a você pelo programa, parabéns a Estilo e podem contar conosco. Vamos fazer assim, ó, chegou o dia, vamos! Chegou o dia de você realizar o seu sonho! É negócios, bons negócios na Estilo Imob! Agora sim, ó, compre, compre, compre e realize o seu sonho. Obrigado, viu, gente? Obrigado, obrigado sempre. Até o próximo sábado. Até o próximo sábado. Estile-se! Isso! Seguinte, intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta com o seu Aqui Tem. Não sai daí não, que daqui a pouco eu volto com mais dicas de ofertas e promoções no programa de vendas da TV Norte Amazonas. Aqui Tem!